Como fazer jejum e oração? Há muitas formas de fazer jejum e oração. O objetivo principal de fazer jejum e oração é ter mais comunhão com Deus, e é importante saber como jejuar. Jejuar é um ato de fé em Deus. Quando jejuamos, colocamos Deus acima de nossas necessidades físicas. O jejum também é um tempo para focar em Deus, sem distrações. Por isso, o jejum está sempre ligado à oração, conversar com Deus. O jejum pode ser total ou parcial, só comer alguns alimentos, com ou sem ingestão de líquidos. O crente também pode escolher abdicar de algumas atividades normais, como ver televisão. Cada pessoa pode escolher como vai fazer o jejum, de acordo com o que sentir que é de Deus. Fazer jejum e oração é uma coisa entre você e Deus. Não serve para se mostrar mais espiritual nem para ter aprovação de outras pessoas. Mateus capítulo 6 verso 16 e 18. Você pode jejuar individualmente ou com outros crentes, orando juntos. Veja aqui mais sobre qual é o propósito do jejum. Como se preparar para jejuar e orar? Ore, pedindo orientação a Deus para esse tempo. Estabeleça quanto tempo vai durar o jejum. Se você não está acostumado a jejuar, comece com um jejum pequeno, 12 horas, para não causar problemas de saúde. Decida que não vai comer. Um jejum total é mais indicado para períodos pequenos e um jejum parcial é melhor para vários dias ou profissões muito cansativas. Organize seu horário, quanto tempo vai dedicar à oração. Como vai equilibrar seus compromissos familiares e profissionais durante esse tempo? Seja organizado. Faça algumas refeições leves antes, para preparar o corpo. Comer muito antes poderá causar um grande choque no sistema. Evite também muito açúcar e cafeína. Decida o objetivo de seu jejum. Por que motivos você vai orar? Para obter respostas. Para mostrar arrependimento. Por libertação. Por relacionamento com Deus. Veja também, como fazer o jejum de Daniel. O que fazer durante o jejum? Beba água com frequência. Não faça um jejum muito longo sem água. Se você se sentir tonto ao fazer movimentos, mexa-se mais devagar. Evite situações onde há muita tentação para comer. Aproveite o tempo da refeição para orar e ler a Bíblia. Pense e medite nas coisas de Deus. Salmos 119 verso 97. Ore pelos motivos que você decidiu para esse jejum. Filipenses capítulo 4 verso 6. Passe algum tempo em silêncio com Deus. Obedeça às orientações de Deus. Se você sentir de Deus que deve parar, então pare. Não continue só para cumprir uma meta. Descubra aqui, por que devemos orar? Como quebrar o jejum? Faça algumas refeições leves. Quebrar o jejum com uma refeição pesada pode ser mal para a saúde. Agradeça a Deus por lhe ajudar durante o jejum e por qualquer bênção que tenha recebido. Colossenses capítulo 4 verso 2. Procure pôr em prática o que aprendeu durante o tempo de jejum e oração. Tiago capítulo 1 verso 22. Leia aqui mais sobre os tipos de jejum que existem na Bíblia. Atenção! Pessoas com problemas de saúde devem procurar orientação médica antes de fazer jejum. Estragar sua saúde do corpo não agrada a Deus, pois seu corpo é templo do Espírito. 1 Coríntios capítulo 6 verso 19.